Nossa, mas esse quarto tá bem abafado mesmo. Tá com calor. Né? Tô brincando. Ah, por que você acha que é perto de mim, Fé? Não, eu vim tomar banho nesse banheiro aqui que tá queimado o chuveiro. Ah, pode entrar, fica à vontade. Pô, vem aqui, não tô achando o sabonete. Isso é história pra boi dormir. Eu sei que você sabe onde é que tá o sabonete. Você quer apanhar ele no chão pra me poder ver, né? Isso é! Não, porque eu sou casado, né? Tem que manter a postura aqui, inclusive. Respira fundo, você não pode falhar. Jesus, não me deixeis cair em tentação, mas ele vai do mal. Amém. Respirando fundo, né? Onde está? O quê? O sabonete. Que sabonete? Quem já viu sabonete em banheiro? Como é? Não, como é que eu tô nervoso? É porque tem um lado demoníaco e outro lado santíaco, né? O demôniozinho fica aqui, ó. Cremosinho, vai lá. Pede pra ela fazer um chupisco em tu. Gente, mas olha. Não, peraí. Deixa eu ter. Aí o outro, o deusinho, né? O anjinho do bem. Cremosinho, você é um comprometido. Ah, fico dividido, né? Não sei o que fazer. Comprometido. Mas era o que você ia dizer? Tu me falou isso várias vezes, mas eu não tô botando fé nisso daí, não. Por que você não tá botando fé? Também não tô botando muita fé, não. Você tá me querendo. Não, hoje eu só vim mesmo pra você me ajudar. E porque o chuveiro tá queimado, aí não tem o que fazer. Eu precisava de uma ajuda. Ai, sim, ajuda. Que tipo de ajuda? Pra passar pra você pegar o sabonete pra mim. Pra passar... Me ajudar a achar as coisas aqui desse banheiro que eu não conhecia. Pra passar no sabonete, né? As coisas? É. Pronto, eu vou lhe ensinar daqui, ó. Ali, ó, o sabonete. Cadê? Me empurraram aqui pra dentro. Olha, quem foi? Tá ficando doida me empurrando, né? Olha. Você pode. João Crepe! Ó, eu vou tirar a toalha agora. Aí você me ajuda, tá bom? Tá bom demais, eu rachei agora. Eu rachei da maçã marrom, eu dei uma parada na maçã marrom, pra maçã raiva. Pra ver se eu respiro, né? Porque lá na maçã marrom, quando o cabo acorda é mulher, de um lado mulher no outro. É tabaco na cara do cara, 24 horas, já tava me. Entendeu? Que o cara fica só olhando, né? Que nem o integrador do delivery, eu sempre falo aqui. Olha. Falando, viu? Quando eu cheguei aqui era uma história, e agora esse mimimi, né? Hein? Quando não. Eu cheguei aqui era outra história, agora esse mimimi, só por causa daquela mulher. Não, segure o foco! Eu não posso falhar nessa missão, senhor. Eu sou casado, mas. Não, eu vou tirar essa toalha aqui que eu quero tomar banho logo. Mas você é direito que um satanás, né? Querendo me apegar. Ah, não, já chega nesse papo, eu vou tirar a toalha, que eu preciso tomar banho. Não, mas tô vendo, né? Já tá tarde. Vixe, não tá acreditando não, Toro. Me disseram que é um pacote de fubá, é? Eita, tá com papeira, né? Ele tá bem chadinho, né? Ele achou? Você achou o quê? Que eu ia tomar banho contigo? Vixe. Que eu queria mesmo, sabonete. Vixe, ainda bem que você não quer, mas... Valeu a... Não, mãe. Para, sai daqui. É o diabinho atentando. Eu sou casada, eu sou comprometida. Não posso deixar você cair em tentação. Mano. Eu tava brincando. Me mantém a distância. É por causa da câmera, né, amor? Não dá... Não tenho visto. Você acha o quê? Que eu ia fazer o quê? Mostrar? Olha, me alisando, olha, meu dedo. Depois que o cara tá todo, né? Depois que o cara derrama o carro.